A Natal diz que não está a vir em breve, lá fora, quando dá. Ó Paulo, olha para a câmera, para a tua filha, quando ela vem. Alô! Sorriso. Manda para os olhos, para que é que tem de churinho aí? Isso para o noite, não é? Oh, muito importante, não. Já passou uma recepção, uma hora da América para cá. Uma recepção? Vamos passar a fazer, vou deixar lá. Vou meter as mãos, eu não vou meter as mãos aqui, porque não vais assim, as porcos estão a fazer. Tem as mãos, não é? As mãos é como os porcos. Foi para a nossa carrinha aí, pá. Só João, dizes para a câmara, fiz para o canal. Abri a tampa. Abri a tampa. Isso. Abra o outro. Olha o outro, dá para. Ah, mas é para quem? Vamos aqui trabalhar até agora, vamos fazer um pouco para quem comoi, ó. Olha cá, olha cá, olha cá, olha cá. Posso ser? Sim, senhor! Olá! Sim, senhor!